Hoje veremos como as redes sociais afetam a saúde mental dos adolescentes. Plataformas como o TikTok têm sido palcos de desafios que os levam a ter comportamentos perigosos. Desafios como esse nas redes sociais podem representar sérios riscos à saúde mental dos jovens. No caso do desafio da euforia, que envolve a simulação de uso de cocaína usando aí o corretivo, os principais riscos incluem a normalização de comportamentos perigosos e o incentivo a comportamentos de risco legal, como o uso de substâncias. A falta de segurança nas redes sociais, a grande liberdade que tem, o grande conteúdo que se encontra também, é bem perigoso, ainda mais quando você não tem um conhecimento. O desafio de bater no professor apresenta riscos como a promoção de violência e a possibilidade de traumas físicos e emocionais. Falta muita educação digital, até porque geralmente eles entram em contato muito cedo e, assim, sem nenhuma restrição nem nada, sem nenhuma preocupação, sem nenhuma supervisão. Então tem muita coisa ruim na internet, tem muita coisa perigosa na internet, e a criança é curiosa, a criança não sabe o que está fazendo, ainda não conhece causa, consequência ainda direito. À medida que as redes sociais evoluem, novos desafios surgem e com eles riscos significativos para a saúde mental e física dos jovens. A grande liberdade que a internet te proporciona, as pessoas não sabem muito bem lidar com isso e acabam se perdendo nesse meio. Muitas crianças acabam ficando até mesmo viciadas no celular, que passam muitas horas e não sabem utilizar, fazer o bom uso do aparelho. Os educadores desempenham um papel fundamental na prevenção e na conscientização em relação a esses desafios. Esses profissionais, eles podem promover a educação sobre os perigos das redes sociais, incentivando os alunos, incentivando esses jovens a pensar de uma forma mais crítica sobre o uso dessas plataformas. Os desafios nas redes sociais vão muito além de brincadeiras inocentes. Eles têm o poder de influenciar comportamentos impactando a vida de muitos jovens. É nocivo porque tem estudos, né, que mostram que até certa idade a criança não pode ser exposta a nenhum tipo de tecnologia, televisão ou celular assim, e não é o que acontece, né, hoje em dia. E isso aí faz mal para a formação dela, que ela se torna dependente a certas tecnologias. A educação, né, ela é uma base central, né, que vai dar aí uma sustentação ao diálogo, que vai proporcionar, que vai oferecer ferramentas poderosas na prevenção desses e outros desafios nas redes sociais. A criança, ela fica muito entretida na tela, então ela fica muito presa àquelas imagens, à música, a som, a tudo ali. Tem alguns comportamentos que nós devemos ficar atentos: isolamento social, mudanças atípicas de comportamento, um aumento significativo no tempo gasto nas redes sociais, preocupação constante com a imagem online, resistência em falar sobre as atividades online, ou seja, o que esse jovem faz no tempo em que ele está online, e sinais de agressividade. Esses são comportamentos que não devem ser negligenciados por serem fortes indicadores do envolvimento do jovem nesses desafios perigosos. Fica claro que os desafios nas redes sociais são uma ameaça real à saúde e ao bem-estar dos jovens. É fundamental que os pais estejam atentos e tomem medidas necessárias para proteger seus filhos.